galera, boa noite aí, já estamos aqui em Correia Pinto. Quero ver se pega um raio aí. Rapaz, deu um raio tão bonito ali agora que era meio lilás assim, sabe? Pena que eu perdi. Vamos ver se eu pego ali. Acho que vai dar mais algum, hein? Fico olhando aí. Deu um bem bonito agora. Um assim meio lilás, parecendo um neon, ó. Vai agora, agora que tá bem escurinho. Não, era um raio. Vai, relâmpago. Flash. Vai, São Pedro, ajuda, colabora. Risco fósforo. Ficou olhando. Quero um daqueles bem grande. Vamos ver se eu pego o raio. Vamos ver. Ah, tem que sair os carros, porque as luzes dos carros atrapalham. Deu um, mas deu pro lado de cá. Tem um aqui na frente, agora. Agora ia ficar. Não, agora não, agora tá vindo um carro. Ia ficar chique, hein? Agora eu tava bonito, hein? Vamos ver. Pô, agora ia ficar da hora. Vem as luzes atrapalham. Vai dar nenhum agora. Olha só, yes! Deu certo, hein?